Fala galera do YouTube, beleza? E hoje é aniversário desse aqui, ó. Eu tô fazendo todo mundo dar um abraço nele. Vocês aí também, deixa uma palminha pra ele aí. Tá fazendo? 26. Ele tá achando que não vai chegar nos 30, não. A próxima Copa. Peterson, dá um abraço no Danilo. Fala galera, beleza? Aí, turma do Pintores aí, aqui é o funcionário da RTK. Agora vai parabenizar aqui um dos mestrões da RTK, Danilo, quero te desejar meus parabéns, feliz aniversário, dá um abraço aqui, que Deus possa continuar te abençoando, amém. Que nós venhamos ter aí mais um ano repleto de bênçãos aí, por você e pela rapaziada. É isso aí, forte abraço, Deus abençoe. Tem expectativa porque Deus tem muito mais pra você, hein? Ô Paulista! Não, desce aí, vem dar os parabéns pro cara aqui. Aí, Danilo, parabéns, mano. Não, ele quer um abraço, cara. Ele gosta de abraço. Tá lá em cima. Não, ele gosta de abraço, cara. Ele gosta de abraço, cara. Ele gosta de abraço, Danilo. Mais um? Não, ele quer dar outro abraço. Dá outro abraço no Danilo aqui. Não. Dá um abraço no Danilo lá. Não, dá um abraço, não. Deixa o cara trabalhar. Ah, Paulista, o Danilo quer um abraço, cara. Ele quer um abraço de qualquer jeito aqui, ó. Falou, galera. Até o próximo aniversário do jovem aí. Fui.